O que meu Corsa GL 97 tem que muito carro não tem? Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, trazendo esse videozão para vocês, muita gente deve conhecer, deve saber desses itens, mas tem sempre aquele que está procurando o primeiro carro, quer comprar um Corsinha, e eu vou falar para vocês aí os itens que esse Corsinha aqui tem. Não necessariamente são todos que vai ter esses itens, tá? Até porque isso aqui é uma série mais completa deles. E alguns itens eu coloquei, eu vou falar pra vocês. Começando, galera. Step, tá? Step ele tem. Furou o pneu e eu não consegui ainda trocar. Mas fazer uma vulcanização no outro vai ficar legal. Então vamos lá, galera. O que esse carrinho aqui possui que muito carro novo não tem aí? Tem um motor 1.6 de 92 cavalos. Não é muita coisa, mas pra época, né? É, a Chevrolet aí revolucionou nesse motor aqui, motorzinho bem forte, bem esperto, tá? Sinceramente é um motor que dá alegria, viu? O carrinho é leve, é um duas portas, tá? Então é um carrinho leve, anda bem, se ele tiver bem regulado, no caso desse aqui, é muito esperto. Outra coisa que esse carro possui, galera, é uns acabamentozinhos bem legais, é alguns acabamentos bem da hora, que inclusive aqui, ó, só saiu no Astra e no Vectra, tá? Essa capinha do amortecedor. Tem na internet para vender, vou deixar o código aí para vocês. Outra coisa bem interessante que eu tenho certeza que muito carro novo aí não tem: a vedaçãozinha de capô, né? E essa aqui eu tenho disponível para venda. Quem tiver interesse me chama lá no Instagram. Eu tenho. Aí a galera pergunta: ah, mas não enferruja aqui? Não, galera, não enferruja. Outra coisa que muito carro novo não tem, galera, vou mostrar para vocês aí, ó: iluminação de capô, tá? Essa aqui eu que instalei, mas na época tinha um Chevette que saía com essa iluminação, então ele já vinha com a pré-disposiçãozinha aqui, ó, pra poder colocar, né? Essa aqui ela quebrou na hora que eu fui encaixar ela aqui, ó, quebrou a travinha que tava ressecada, mas de época muito carro saiu com essa iluminação de capô, tá? Tem um interruptorzinho aqui, ó, então quando fecha ele apaga, tá? Então, continuando aqui na parte externa, outra coisa que esses carros novos não tá saindo mais, eles estão saindo agora com luz diurna, né? Que é aquela filetinho de LED branco. É o farol de neblina. Esse farol de neblina aqui, ele saiu nas Corsas perua, né? Que é a Wagon, aquela GLS. Corsa GL, Corsa GLS Sedan. É, esse aqui é um GL duas portas. Ele não veio com esse farol de neblina, mas a versão dele veio. Então era opcional de época. A pessoa escolhia se queria ou não, né? Outra coisa que esse carrinho aqui tem, que muito carro novo não tem: direção hidráulica e ar-condicionado, tá? E tudo funciona. Rodas de liga leve. Essa aqui é uma roda de liga leve aro 14. Também saiu na época, tá? E eu vejo que muito carro hoje em dia tá saindo com calota e roda de ferro. Temos aqui também, olha que legal, ó, a trava do tanque, ó, elétrica, tá? Então, desembaçador traseiro e limpador traseiro, tá? Esse aqui também possui esguicho aqui em cima, né? Funciona também. E é um item assim que eu vejo que é bem necessário, principalmente em época de frio, que embaça tudo ali, que você pega aquela neblina. É bem adianto, cara. Bem adianto mesmo. Lembrando, galera, não estou generalizando os carros novos, tá? Eu só estou fazendo uma comparação com esses carrinhos mais básicos. E creio que com um valorzinho mais baixo, né? Por mais que seja um carrinho bem rodado, mas é um carro que não dá manutenção, é um carro que a manutenção é barato. Então, se você cuidar direitinho, creio que vale muito a pena você pensar nessa opção aqui, tá? Não tô falando pra você pegar um carro velho, mas pra quem gosta e quem procura o Corsinha, cara, é o carro, tá? Lembrando, esse aqui é um Corsa GL 1997, beleza? Agora vamos passar. Ah, lembrando aqui, ó, alarme de capô de fábrica, tá? Importante, tá? Mas muito carro que tem mais ano do que esse aqui, carro que seja mais novo do que esse, eu vejo que é só água, água de torneira. Então ali, ó, importante o item também, que esses carros mais atuais aí, ele pode sair de fábrica com aditivo, né? Ele sai de fábrica com aditivo, mas a galera não costuma manter. Vamos passando aqui para a parte do teto. Olha que interessante. O rack de teto, ele possui essa trava aqui, ó. Tá aí, consegui. Ela possui essa, né? E essa, desse lado. E mais duas lá do outro. Pra que que é isso aqui? Pra você colocar rack de teto, tá? Eu falei rack de teto, mas isso aqui é o friso, galera. Então é um item, assim, que eu acho bem, bem legal, bem interessante. Acho que não precisa ficar furando o teto do carro, não precisa de nada, né?
Então com o rack de teto você joga isso aqui para baixo, empurra, vai ter acesso aí para você encaixar o seu rack de teto. É uma coisa que a galera pensava antigamente para fazer os carros, né? Não tinha dó aí de gastar material. Então vamos passando aqui para a parte interna. Olha que da hora, galera. Retrovisor elétrico. Muito carro novo não tem retrovisor elétrico, tá? E esse aqui possui um retrovisor elétrico. Vidro elétrico nas duas portas, tá? Aqui é o botão do farol de neblina, lanterna de milha e regulagem de altura de farol, beleza? Um item também bastante legal é isso aqui, ó. Quando o carro está sem a chave na ignição, ó, ele indica que o farol está ligado. Mas esse acessório aqui, nada mais, nada menos do que um relé, que se chama cigarrinha. Ele fica aqui dentro, dá para instalar em todos os Corsas, tá? Então, só você pesquisar um diagramazinho, é bem simples a instalação, dá para ligar e funcionar desse jeito. Acabamentos internos, soleira, né? Também possui painel com conta giro, também bem da hora. E outra coisa que é bem procurada, galera, isso aqui, ó, o TID, que ele mostra a hora, a data e temperatura, que é a temperatura externa. No caso, tem um sensorzinho lá no para-choque, eu vou mostrar para vocês. Tem um sensorzinho aqui na frente, que é ele o responsável por mostrar a temperatura. Pronto, tá aí, ó. Ele fica nesse suportezinho aqui, ó. Esse aqui é o suporte dele, ó. Tá vendo? Então ele fica preso. Vou ver se dá pra ver aqui em cima. Aqui, ó. Olha ele aí. Então esse aí é o responsável por marcar a temperatura externa, beleza? Como eu já falei pra vocês, ar-condicionado, desembaçador traseiro, né? Pra ligar o ar-condicionado é só puxar, ó. Ó, a maioria desses botões dos Corsas são bem ressecados, bem quebrados, então a manutenção é bem complicada de fazer, tá? O somzinho com Bluetooth, né? Se você tiver o toca-fita, ele marca aqui, ó. Ele mostra a rádio, tá? Então, o toca-fita sem display ou o toca-CD sem display, a informação aparece lá, ó, tá? Esse aqui, no caso, eu tenho o toca-fitas, porém eu tirei porque eu uso carro no dia a dia. Então, eu preferi esse somzinho aqui com Bluetooth e pendrive, que dá pra curtir legal. E é bem difícil de achar também, tá? Um acessório bem complicado. Aqui embaixo temos também porta cinzeiro, né? E acendedor de cigarro. Esse porta cinzeiro é removível, ó. Já é uma curiosidade para vocês. Se o Corsinha de vocês vier assim, dá para você comprar só isso aqui e, ó, encaixar. Inclusive tá sujo pra caramba ali embaixo, tem que limpar. Porta moeda, né? Porta mapa aqui, ó, na porta, bem gigantão. Twitter também. Vejo que muito carro, esses carros mais novos também tá vindo alto-falante aqui em cima do painel, né? Aqui embaixo, mas essa qualidade de som acho bem difícil ter, ó. Que é esse alto-falante de 6 e o Twitter aqui, que é o kit duas vias. Porta-objeto embaixo aqui do porta-luvas. E uma curiosidade, galera, esse porta-luvas aqui, olha o tamanhozinho dele. Ó, inclusive tem uma fita aí dentro. Olha o tamanho desse porta-luvas. Tem esse porta-documento, né, que é bem importante também. Iluminação. Muito carro novo não tem iluminação do porta-luvas. Porta-cartão. E a curiosidade é que esse porta-luva é bem menor do que o do Corsa sem ar-condicionado. Podem reparar que ele não tem aqueles porta-copo aqui, ó. É só o porta-cartão e pronto. Beleza? Então é isso. Outra coisa que eu acho bem importante citar, galera, é o tecido do banco. Muito carro novo não sai mais com esse tipo de tecido. Isso aqui é veludo, tá? Então ele sai veludo no, nos bancos e na porta, tá? Olha aí, ó. Inclusive, esse da porta tá bem desgastado. Isso aqui não é sujeira, tá? É desgaste. Não encontra mais tecido, é bem difícil. Mas eu tô na captura. Aqui na parte traseira, temos também cinto três pontas nas laterais. Muito Corsinha não tem mais, dá pra adaptar. Ó, cinto três pontas. E o banco bipartido. Então, são itens assim, galera. São acessórios que, de época, cara, pra época que era, ó. E ele tem regulagem até... Aí, ó, bipartido. Ele tem regulagem até aqui, ó. Ó, soltei. Não cai. Ó, 2, 3, 4, 5. Então aqui, ó, de acordo com que você vai aumentando, o porta-malas lá fica até maior, né? Então, isso aqui também é bem interessante. Forro de porta traseiro também, ó. Todo no veludo. Forro de porta não, forro lateral, perdão. Então, galera, são itens assim que
que esses carros, que alguns carros mais novos deixam a desejar, né? Lembrando, não estou generalizando os carros novos, mas estou comparando esse carrinho aqui, que é um carro antigo, com esses carros mais básicos do dia a dia de hoje, beleza? Então, aqui ó, na parte traseira também temos o tapete ali da coluna central. Regulagem de altura, muito carro novo também não tem. E esse aqui é na manivela, tá? Não importa, é regulagem de altura. Não interessa se é manivela, se é na catraquinha aqui na lateral, não importa. Ele tem a regulagem de altura e funciona, tá? Vocês viram aqui, ó. Ó, o banco vai subindo. Ó, olha a altura que ele fica aí. Cara, é bem legal. Voltando. Porque fica tremendo aqui, não dá pra mostrar bem. Mas tá aí. Então é isso, galera. Foi um vídeo bem rápido pra mostrar pra vocês aí alguns acessórios que esse carrinho antigo tem, que muito carro novo não tem. Lembrando, não generalize, não estou comparando com carro mais top, não. Comparando os básicos dos básicos com esse carro, que é bem antigo e oferece muita coisa para você que está procurando o Crosswind, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, valeu e fui!